Que lindo, meu bebê. Seu não, mas pelo menos é meu, né? Olha as roupinhas. Ah, que lindo. Presente da Gi, da Givana. Ganhou presente. A roupa do menino, mais lindo. A fraldinha dele. Ai, que de se ver, Nina. Ai, que lindo de loiro. É. Ah, Nina, você é? Que linda. Quem fez foi a Daniela Magalhães. Obrigada, Daniela. Você é muito feliz com isso. Beijos. Ai, coisa linda.